E aí, Clã Sheldon aqui. Hoje a gente tá voltando com Hollow Knight. A gente tá jogando um mod para computador chamado The Pale Court. E hoje a gente pretende enfrentar o tal do Panteão dos Campeões, o chamado dos Campeões. Vai ser brabo, hein? Vamos lá? Último, eu prometo. Última tentativa. De volta ao chamado dos Campeões. Primeiro vem o Green. Não tá muito agressivo. Agora a Isma vem ajudar ele, ela acelera os projéteis dele. De vez em quando dá pra, suporte para ele ao solo. Ao astro, ao suporte. Tá muito bem, sem muita pressa. Tudo vai bem até não ir mais, né? Segunda fase dele. As regras do combate são as mesmas ainda. É a última fase. Coisa vai sair do controle muito. Bom, foi derrotado. Agora a Isma assume essa posição. A gente vai agredindo ela devagarinho. Vai juntando magia. E recupera pelo menos três máscaras, né? Agora é a Dria. A Dria, ela é muito boa de atacar quando ela pula para frente e muito ruim de atacar quando ela pula para trás. Eu preciso consolar isso. Que hora. Ó. Tomamos. Dá pra tomar um bom número de máscaras. Não foi legal isso, viu? Agora acho que já não dá mais pra usar máscara. Magia, né? Não dá pra usar magia mais. Segunda fase dela é essa coisa veloz. Dois no chão. Dois ataques no chão. Um no ar, um no chão, um no ar. Coreguemol. A gente juntou mascarinha suficiente. Mascarinha não, energia suficiente. Até para recarregar aí. Tomamos uma pedrada, infelizmente.
Duas cargas. Maravilhoso. Vamos com calma que dá. Ó, perfeito. Com 8 máscaras, não, só 7. Puxa, 7 máscaras chegar aqui nessa monstra. Tudo bem. E ela é uma monstra. Beleza? Não foi ruim, não foi ruim. A gente vai usar um método meio doido, que é ir de frente, bater de frente com ela. É bom que dá dano. Usa a glória do Mestre Ferrão, não sei se vocês notaram. Ó, oh, vai dar pra carregar, hein? Três? Ah não, vai ser só dois. Tudo bem. Né, não deu certo. Olha a velocidade disso. Derrotamos! Derrotamos! Que bom! Era a minha última tentativa do dia. Meu Deus. Receptáculo, seu treinamento será de grande serventia ao nosso querido reino de Hollow Nest. Vincule-se aos inimigos sem forma nos sonhos deles. Tal sacrifício será conhecido por todo Hollow Nest. Campeão da corte, você é o receptáculo, você é o cavaleiro oco. Hollow Knight. Muito bem, olha, terminamos o Pale Court. Foi difícil, hein? Foram 3 semanas aí de sofrimento no máximo. Mas a gente concluiu esse mod tão incrível. Parece até uma DLC não oficial. Maravilhoso. Vamos ver os créditos. Beleza, aí concluído, olha só que legal. Você tem acesso a essa parte que ficava inacessível. Como é que eu chego aqui? Ah, bom, vamos ver antes, né, do que se trata antes de sair. Olha você pode entrar. Fiz o meu melhor para me manter alerta desde a notícia da infecção chegou até nós. Mesmo sendo uma obrigação do cavaleiro proteger cidadãos do reino, foi muito difícil, especialmente contra um perigo que não pode ser visto nem sentido. Os insetos afligidos atacarão outros sem restrição, mesmo que sejam familiares a eles. Muitos não têm a força para apontar seu ferrão contra os infectados. Mas eu reconheço que não precisamos nos preocupar
que o rei nos disse que seu vazio, vazio que você possui, te deixa imune aos efeitos. É verdade. Vamos falar com o Grim. Balba. Pequenino, que bom vê-lo nesses salões poucos como um amigo. Nosso treino foi muito divertido, mas eu me canso às vezes. Ainda que lutar junto com Isma foi uma experiência maravilhosa, nós trabalhamos nossas técnicas por algum tempo agora e foi bom tentar elas contra um novo inimigo. E você desviou admiravelmente. Mas um aviso justo para você, amigo. Na próxima, nós não faremos tão fácil. Não será tão fácil, né? Eu não tenho a menor ideia se minha tradução tá boa. É difícil traduzir. Ah, que maravilhoso conversar com um pequeno cavaleiro misterioso, finalmente. Eu não vejo muitos portando um ferrão com tanta habilidade, além de Dria, claro. Foi o rei que lhe treinou? Eu não vi nosso... Sei lá, nosso, deve ser alguma coisa relacionada a rei. Segurar uma arma, mas sua capacidade em combate deve ser muito grande. O que ajudou a ele a formar um reino tão maravilhoso. Eu imagino que veio à mente do Guerreiro Vermelho para tentar uma... Tentar contra a vida de Wyrm. Eu sinto muito por aquele traidor morto. Certo? Não sei de quem ele tá falando, cara. Vou falar com esse cara aqui. Eu nunca imaginaria que um inseto tão pequeno possuiria uma força tão grande quanto as suas. Você me surpreendeu, pequenino. Primeira vez que vi, eu pensei que seria capaz de acertá-lo com meu poderoso martelo, uma poderosa massa, como um ferreiro acerta a bigorna. Mas eu não poderia estar mais surpreso. Surpresa boa. Isso me lembrou uma vez que eu estava treinando com Isma, pronto para acertá-la através da folhagem que ela criou. Ela summonou, ela invocou uma vinha que tropecei e não me esqueço desde então. Legal, tomou um pau da Isma. Olha só, a menininha tá com a flor. Ah, meu Deus, o que ela fala? É difícil ler. Tá, Alemera. Seria mais ou menos... A minha habilidade não é páreo para a sua, né? Uma força raramente vista nesse velho reino. Defesas perfeitas, uma pancada suave que caiu antes de saber. Nem meus camaradas antes de que, nem a lâmina de que, foi capaz de mudar o resultado justo da justa. Bom, hein? Lembre-se, seus feitos merecem imortalização em prosa. Permita que essa tal conto. Meu Deus, por que que ela fala assim? Tá aí a turma. Foi legal, hein? Bem legal esse mod. A gente vai encerrar o vídeo por aqui. Gostaram? Deixa o like, se inscreva no canal, dando de nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania, recomendações. Hollow Knight é um jogo indie e a gente tá jogando um mod. Nada mais indie que um mod, né? Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo e respondendo. Fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!